Fala galera, beleza? Johnny Zero aqui. Vamos dar uma olhada na loja, ver se tem alguma coisa nova, uma coisa legal. Só lembrando, rapaziada, se inscreve no canal, deixa o like aí pra ajudar o canal. As skins de futebol americano aí, todo mundo quer. Maneirinho. Masculino e feminino. E o juiz também. Aí, ó, tem novo aqui. Vamos ver a diva da discoteca. Maneiro. Bola no chão, voltou. Agora o show é muito maneiro. Negado. E esse é o novo. Legal, buzina já comprimido. Maneiro esse, gostei. Vou comprar. Buzina de ar comprimido. Maneiro. É isso, rapaziada. Deixa o like aí.